Oi pessoal, tudo bom? Aqui é a Cláudia do canal Perfume Nosso de Cada Dia. E nesse vídeo eu vou dar continuidade àquele vídeo desafio que foi me feito lá no Instagram, né? E agora eu vou falar de uma casa de contratipo. Uma coleção, aqui no caso uma coleção versátil de perfumes que você consegue usar o ano todo, mas que dá para separar em ocasiões especiais, gastando pouco e tendo perfumes de muita qualidade, fragrâncias maravilhosas. Para você que mora no país onde as taxas, né, de impostos são altíssimas, que perfume importado está ficando cada vez mais distante da realidade, esse aqui é um vídeo de utilidade pública. Para você que não se importa se é um perfume de contratipo, não importa se é um perfume de qualidade, talento nacional, né? Nossa, como se importar, né? Esse vídeo é para você. Para você que está começando uma coleção agora, tá sem dinheiro, como a maioria das pessoas do mundo, né? Não se envergonhe, é assim mesmo, é uma fase. Vamos começar essa fase e essa paixão com perfumes muito gostosos. Então eu trouxe aqui, gente, são 7 perfumes por menos, sem o cupom de desconto, por menos de R$400, gente, com o cupom de desconto. Então, eu já vou até colocar o cupom de desconto, ó, é Perfume Nosso, tudo junto e maiúsculo. E aí vocês vão ver qual é a casa. E hoje tem dica também nesse vídeo, dica do perfume de sorteio, esse importado, viu gente? Eu vou dar um perfume importado de coração para essas pessoas que me acompanharam nesse ano aí do canal e me trouxeram tantas alegrias, tantas emoções. Muito obrigada, já estou agradecendo e não tem como agradecer, não tem palavras, vocês sabem disso, né? Então, já vão se inscrevendo aí, olha, porque tem que estar inscrito no canal, tem que entrar lá no meu Instagram, no Instagram do sorteio, tá aqui embaixo o endereço direitinho. Fala lá, Cláudia, eu sou fulana, sou cicrano, lá do canal e o meu Instagram, né? E o meu e-mail para você cadastrar pro sorteio é esse. Então eu vou sortear pelo e-mail da pessoa, tá bom? Então entra lá, tem 2 Instagrams. O de sorteio tá escrito lá, Instagram para sorteio. Claudinha, arroba Claudinha Perfume Nosso, tá bom? Tá explicadinho, certinho? Qualquer dúvida, pergunta. Ai, vamos lá então, gente. Então eu trouxe uma coleção versátil para quem não quer gastar muito, mas não abre mão de estar bem apresentado, bem cheiroso, uma pessoa apresentável, cheirosa, com a roupinha simples, tá bem passada, tá lavadinha, com um perfume, gente, com um banho tomado. Olha, perfeito, vai procurar emprego, vai começar num emprego novo, quer fazer uma boa impressão. Então esses aqui, olha, vai dar certo, viu? Eu espero que dê muito certo para você. Então vamos lá, ó, eu trouxe aqui alguns perfumes, gente, que pra mim, se eu fosse começar hoje nessa situação que eu expliquei pra vocês, eu ficaria feliz com essa coleção, tá? Então vamos começar, olha, um que eu estou apaixonada e é da Parfum, é esse aqui, gente, é o White. O White, um perfume muito fresco, atalcado fresco, estilo, não é parecido, estilo Prada Infusion d'Iris. Então, se você gosta de perfume assim, olha, maravilhoso, viu? Que delícia! Gente, eu sabia, ele tem uma pimentinha na saída, eu sabia que quando eu fosse mostrar esse perfume, eu queria passar. Então, não tem jeito, esse aqui... Que delícia, como eu amo esse perfume, me conquistou. Ele é contratipo do Lalique, gente, que não é muito fácil da gente encontrar, né? Então, olha, tá aqui, é dito masculino, totalmente compartilhável, gente. Totalmente compartilhável para meninos e meninas, podem usar tranquilamente, viu? Que delícia, adoro. Esse aqui eu compraria de 50ml. Porque é um perfume que eu gosto de passar e usar, e apesar de não precisar tanto, mas a proposta dele é ser discreto, tem vídeo dele no canal, gente, eu compraria o de 50ml. O de 50ml tá saindo R$94, depois eu vou fazer a soma de tudo e mostrar pra vocês, tá bom?
Um outro que eu também compraria de 50 ml, porque é um perfume que no calor, no calorão, te revigora, te coloca para cima, te deixa bem, que é o Amalfi. Aí, ó. É um perfume fresco, com aquele cheiro da Costeira Amalfitana, gente. É incrível, ele transporta a pessoa para lá. É demais, gente. É muito gostoso, muito fresco, totalmente compartilhável e dá para usar na maioria. Não, os dois. Você usa o ano inteiro se quiser. Em qualquer hora do dia, em qualquer momento, em qualquer situação, vai fazer bonito. Por isso que eu trouxe. São perfumes assim, muito, muito coringas. Muito. Para quem não tá podendo gastar mesmo, mas quer investir num comecinho de coleção, né? Ou se desfez de alguns e agora tá querendo recuperar. Tá aqui, gente. Excelentes opções. Eu amo esses dois. Compraria de 50. Tem um outro que eu também compraria de 50. Esse meu é de 100, porque a Parfum mandou para mim. Mas eu compraria o de 50, que tá bom. Que é um dos meus preferidos também, que é o Diadore Joy. Aqui. Esse também é outro perfume que você pode usar. Esses três, principalmente em dias quentes, em lugares abafados. Esses três. Mas você pode usar em qualquer época do ano que não vai fazer feio. E esse aqui é outro que não tem jeito, gente. Eu passo e eu fico feliz quando eu passo ele, porque ele me dá esse up. Então, sempre quando eu for falar de parfum, dos meus preferidos, esse aqui vai estar junto, gente. Esse vai estar, porque é um dos meus queridos. É de 100, mas eu poderia comprar de 50 tranquilamente, viu? Tranquilamente. Nossa, que delícia, gente. Você não tem ideia do cheirinho que tá aqui. Gostoso. Então, esses três eu compraria de 50. Os próximos que eu vou mostrar, eu compraria de 15. Porque eles são perfumes para menos borrifadas, perfumes para situações mais restritas. E alguns dá para usar o ano todo, dependendo da quantidade de borrifada. Por isso eu não compraria o de 50 agora, não. Compraria o de 15 para poder, sabe, ir economizando conforme o dinheirinho fosse entrando e eu gostasse, eu compraria um tamanho maior. Que aqui é o caso do Lina. Aqui, ó. Esse Lina tem 100 ml. E não precisa, viu, gente? É um perfume intenso, de poucas borrifadas. É muito bom. Tem uma performance maravilhosa, gente. Você vai, ele vai junto e leva pessoas com você. É maravilhoso. Poucas borrifadas. Por isso, no momento, eu não compraria o de 50 e nem o de 100. Eu compraria o de 15. O de 15 ml tá R$ 33. É um perfume para você usar em lugares não tão abafados, não lugares não apertados. Sob o sol, não consigo. Tem que ser uma temperatura um pouquinho mais confortável. Por isso que eu compraria o de 15 hoje, certo? Lina, perfeito, gente, maravilhoso. Outro que eu tenho aqui, o de 15. Vou mostrar um de 15 para mostrar o tamanho. Às vezes as pessoas não sabem. Esse aqui, ó. É o de 15, tá vendo? Olha só, olha a cor do líquido, gente. Já mostra que é um perfume mais intenso, né? Que tem uma pegada um pouquinho mais noturna. E realmente ele é o Scan Night, que é o contratipo do Scandal by Night, que eu não conhecia. E foi uma inscrita linda que me recomendou. Aqui, ó. E é um perfume, gente, que eu reservaria. Ai, que delícia! Eu amo esse perfume. Eu guardaria assim para momentos mais românticos, um momento mais íntimo, um primeiro encontro, sabe, maneirando nas borrifadas, porque não é um perfume de muitas borrifadas, não, viu? É para maneirar. Então eu compraria de 15, porque seria um perfume assim para situações. Nada impede que você use como assinatura, desde que você segure esse perfume com o um ambiente climatizado, né? Porque ele não é um perfume para ser usado em dias quentes, certo? Eu reservaria para momentos especiais, tá? Ah, um outro. Esse eu vou ter que passar também, não adianta. Que é o La Folie. Aqui, gente, esse daqui é um perfume coringa. Ele faz às vezes do Midnight, não, do ai, do Trésor La Folie. Esqueci o nome do perfume. Midnight Trésor. Não, não lembro. Bom, vocês sabem qual é, gente. Depois eu escrevo tudo lá embaixo, tá? Tá aqui, ó. O La Folie. E esse daqui
É um perfume para quem quer usar um perfume doce o ano todo. Vai sair sob o sol? Não, não vai sair sob o sol fervendo, que é aquele que você nem chega lá já vem aquele calorão da rua. Não, mas é um perfume que eu consigo usar de janeiro a janeiro sem me entojar. É um perfume doce para quem quer usar perfume doce realmente de janeiro a janeiro. Esse aqui pode ser assinatura para essas pessoas que querem essa doçura o ano todo, em qualquer hora do dia, em qualquer momento. Maravilhoso, gente. É, La Nuit Trésor à la Folie. Exato, tá aqui, aquele do diamante. Amo esse perfume, gente. Ai, como eu gosto. Eu compraria de 15, porque não uso ele o ano todo. Esse eu compraria de 15, guardaria para momentos alegres, festivos, saídas de fim de semana, passeios com a família. Esse aqui eu guardaria para esses momentos. E o outro que eu trouxe, que é elegantérrimo e também de poucas borrifadas, e também compraria o de 15, é o Chance, que faz às vezes do Chance da Chanel. Esse perfume aqui, gente, ele não é um perfume de muitas borrifadas, ele é elegantérrimo. Então você pode ir fazer a sua entrevista de emprego, o seu primeiro dia você quer impressionar, quer se mostrar uma pessoa cheirosa, sabe, cuidada, mas assim, sem já chegar falando, sem chegar mostrando a discreção elegante. Aqui, gente, o Chance, se você quiser usar como assinatura, dá também. Mas eu acho que ele esteja assim, sabe, para aquele primeiro momento, para impressionar. Para o primeiro encontro também dá. Mas sabe quando você quer impressionar pessoas, uma coisa mais coletiva, com a sua elegância discreta, a sua presença que não incomoda? Esse aqui. Por isso eu compraria o de 15. Então, fazendo as contas, gente, seriam quatro perfumes de 15 ml e três perfumes de 50 ml. Tudo isso, né, que eu falei, ficaria R$ 414 hoje no site da Parfum. Aí você usaria o nosso cupom de desconto que tira 10%. Então ele vai tirar R$ 41,40. Ou seja, no final, a pessoa começando essa coleção pagaria R$ 372,60, ainda pode dividir em vezes, e o frete é grátis, se eu não me engano, acima de 300. Ai, não sei, sei que tem um mínimo lá que esse passou, com frete grátis, gente. Então, olha, é um bom investimento, gente. Joias, joias mesmo que tenho aqui e que eu fiquei muito contente de poder separar para mostrar para vocês. Aquele desafio, gente, eu achei que seria tão complicado e tá me deixando muito feliz. Se você não sabe que desafio que é, me vieram ao Instagram perguntando se eu fosse começar uma coleção hoje, com pouco dinheiro, qual que eu começaria por R$ 500 e tá querendo o troco. Esse daqui, o primeiro foi do Avon, esse daqui da Parfum. E o que que eu falei que eu ia falar, gente? Então, não esquece que tem o cupom, gente, porque daí sem o cupom vai ficar 400 mesmo, tá? Ai, a dica do perfume do sorteio. Então, ó, segura aí, gente. A dica de hoje é: a casa tem um nome só. Não, por exemplo, se fosse um perfume nacional, não seria Valentino Viegas, porque tem dois nomes. Não seria Ohana Kamehla, porque tem dois nomes. Agora, por exemplo, Natura é um nome só, né? Então, este perfume do sorteio, a casa é com um nome só. Então já esqueçam Jean Paul Gaultier, porque já são vários nomes, tá bom? Então vão pensando nessas casas que tem um nome só, que algumas letras já tem aqui, olha, nesse nome do canal tem algumas letras que formam já, começam a formar o nome da casa. Vão vendo aí, é um floral aldeídico. Vão vendo aí, é um flanker. Se mostrar o frasco de um, vai mostrar os dos outros também, já vai saber qual é, porque são todos bem parecidos. Tá certo, gente? Eu acho que de recados eram esses. Então, seja membro, tem aí todos os cupons, tá tudo aí embaixo, gente. Se você quiser cupom de desconto em vários lugares, tem aqui também. Dá uma olhadinha aí embaixo, os links estão aí. Ai, um abração para todo mundo e até o próximo vídeo do canal Perfume Nosso de Cada Dia. Ai, como eu tô cheirosa!